Michael, ele está estudando em Curitiba. É, e hoje a gente está aqui no Palmeiral, nesse virada de ano novo aqui para 2021. O que você está achando, Michael? Na verdade, eu acho é um lugar muito importante, muito bonito. Um lugar para a gente se divertir. E não esperava realmente encontrar aqui numa cidade tão pequena, um lugar tão agradável. E que a gente possa estar à vontade. Então eu estou muito feliz de ter conhecido esse lugar hoje. Palmeiras, parabéns. Fala um pouco de você que está estudando em Curitiba. Informação em... Muito bem, em Curitiba eu estou trabalhando hoje com uma obra voluntária e missionária. Então eu estudo conselheria, aconselhamento de pessoas. É um ramo da psicologia muito importante. Então eu estou bem, bem feliz de estar vivendo lá. É isso aí, valeu, obrigado. The only thing I can see is my...